uma refeição gostosa sozinho. Vamos aprender juntos! Lave as mãos antes das refeições. Livre-se dos germes com sabão. Enxague a espuma. Lave as mãos antes das refeições. Use um babador para evitar sujeira. Não seja chato para comer. Uma refeição balanceada faz bem para a saúde. Arroz, brócolis, peixe, macarrão, cenoura, carne. O cheiro está ótimo, hora de comer. Aprenda a fazer sozinho. Coma e cuide da sua saúde.